Dona Célia, nós estamos aqui em Brasópolis, o bairro como que é? Anhumas. Anhumas. E a senhora vai ensinar o que pra gente hoje mesmo? Eu vou ensinar um remédio feito para curar tumor, feridas internas, né? Embigo, embigo de criança, embigo de adulto quando tem problema. E qualquer tipo de machucadura a gente coloca esse remedinho, né? Mas principalmente embigo de neném e de adulto mal cicatrizado. É remédio de benzedeira e uma coisa antiga de uma benzedeira que eu conheci há muitos anos, quando eu tinha 19 anos. E daí pra cá eu vivo fazendo pro pessoal que precisa, que tem bebezinho. Às vezes tem um senhorzinho com uma ferida no pé e eu faço e mando pra pessoa quando ela aceita um remédio caseiro, né? Uhum. Que eu hoje tenho muito que é remédio só de farmácia. É mais fácil, mais prático, mas é um remédio frio, né? Esse é o remédio de casa, é um remédio quente. Sério, como é que foi? Você se interessou e foi pedir para benzedeira? Como é que você ficou sabendo desse remédio? Então, a minha filha chorava muito e eu era muito nova também, tinha 19 anos, 20 anos. Ela chorava muito e aí dava briga dentro de casa, porque ela chorava e não dormia. Não deixava eu dormir, não deixava o pai dela dormir, daí o pai dela brigava comigo, que eu brigava com ela, que chorava. Então era um tormento na cabeça da gente. Aí um dia falaram para mim: leva ela na Dona Zefina. Em Brasópolis? É. Era uma benzedeira muito boa, uma santinha. Leva ela lá que ela vai ser curada. Ela vai benzer, vai sarar. E eu não acreditava muito não, né? Falei, ah, é conversa, né? Porque a gente nunca foi assim de igreja, de... Era Deus no céu e o Pai na terra, né? Aí eu fui, né? Levei ela lá. No começo eu fiquei meio assim, mas ela mandou fazer o remedinho, eu fiz e usei. Eu fui usando até acabar, né? Que ela me deu a porçãozinha do azeite de mamona. E ela falou, se você terminar e precisar, você pode fazer com óleo de Nossa Senhora, que a gente compra lá na cidade de Aparecida, né? Aparecida do Norte. Aí eu fiz e comecei a usar. Cada troca de fralda eu usava, cada vez do banho, na hora de dormir. Mas passava assim na pele, é isso? Passava no embigo dela, porque ela chorava, estufava a pancinha dela, a barriguinha, pra cima do embigo, fazia um pelote assim, uma... meio Sei. Levantado, né? Aí eu comecei a passar, ela me ensinou como fazia, e eu fui passando, aí acabou o remedinho, eu esqueci, né? Aí passou um tempo, a minha tia pegou e falou pra mim assim, ah, e aí, sarou a barriguinha da menina? E eu falei assim, ó, vou levar por levar. A minha tia também falou, leva, porque o que não mata engorda, né? Daí ela perguntou pra mim, eu levei um susto, eu falei assim, ah, sabe que eu não sei? Aí eu chamei a menina e falei, eu não sabia se tinha sarado, porque eu esqueci. E ela parou de reclamar? E ela parou de reclamar, acabou o remédio, né? Já fazia uns 8 meses já. Aí a gente só lembra das coisas quando incomoda, quando não incomoda você... Esquece. Né? Se acomoda, né? É. Aí eu chamei ela, que já tava já brincando lá fora, chamei ela, ela veio. Eu peguei ela, deitei de bruxo no meu colo, palpei e virei de frente, levei na cama, falei pra tia, nossa, não tem nada. Mas fiquei assim achando, né? Nossa, depois de tanta consulta, tanto remédio e remédio para tomar, que ela chorava de derramar suor, de molhar o cabelinho, até dormir de dor. E levava no médico e não tem nada, porque era a hora da crise, né? Sim. Aí eu descobri que tinha... É a minha menina que tá aqui, a única menina que eu tenho ela. Aí foi esse remedinho. Aí depois eu tive mais filho. Mas antes... Ela é a mais velha? É a mais velha. Aí quando eu já ia nascer os outros neném meus... Você já tinha preparado? Eu já fazia o remedinho, já catava lá erva cidreira, o azeite de mamona, dava um jeito de catar os mamoninhas, fazer o azeite. Ah, você aprendeu a fazer azeite de mamona? Aí eu aprendi, a avó dela ensinou, uhum. A avó Zefa, né? Quais são os ingredientes, Célia? É erva cidreira de folha, né? Erva cidreirinha que parece hortelã, de folhinha. Sei, aquela baixinha, né? Ela é torrada no cobre, no ferro, no esmaltado ou no inox. Não pode usar no alumínio. No alumínio. Uhum. Né? Até na chapa você pode torrar, que a chapa é de ferro, alumínio não. Torra para ficar sequinha, não é queimar, torra né? Torra para ficar sequinha, né? Verdinha. Daí você esfarela, ela faz o pó, coloca no azeite e põe uma dependendo da quantidade, né? Não pode pôr muito, porque a gente faz pouco remédio. Então é uma metadinha de uma pedrinha chamada pedrinha canforada, uhum. Que a gente compra na farmácia, né? Porque não tem
os remédios canforados na roça. Se não, serviria? Serviria, não precisava da pedrinha. A gente pegava uma marcelinha canforada e colocava aquele ingrediente para dar um... Então é só erva cidreira de folha, cânfora e azeite de mamona. Não tem reza? Não tem reza. Ela falou que a única reza é a fé. Né? E se dependesse da minha fé, aquela hora minha menina não tinha salado, porque eu levei por levar. Não foi a sua fé que salvou, então? Não foi a minha fé. Então, daí, a partir disso, eu comecei a ter fé nos remédios caseiros. Ah, foi a partir disso? É, daí eu falei assim, nossa, a gente gasta tanto com remédio e o remédio tá na porta de casa, né? Uhum. Aí eu comecei a fazer remedinho, né? Nasci, às vezes, um pelotinho, fazia um furúnculo nas crianças. Eu tava lá catando matinho, fazendo remedinho caseiro pras crianças. Deixei de levar no médico. Mas com quem que você foi aprendendo esse senso? Você foi perguntando para as mais velhas? Não, daí eu perguntava para a sogra, para minha sogra, né? Que era a avó dela, para a dona Zefa. Daí ela falava, ah, tal coisa é bom. Aí meu sogro falava também. Só que ela morreu, eu tinha só os dois, né? Aí eu aprendi com os dois. Aí tinha uma outra senhora lá na roça, a dona Eva. A gente ia na casa dela e perguntava o que, que era bom para tal coisa. Aí ela falava, ela era benzedeira também. Aí ela falava o que, que era bom e eu... Pra tal coisa eu sei que é, né? Daí tinha minha avó, a avó Genoveva. Eu era criança, mas eu lembro que eu chegava lá, a avó Genoveva tava fazendo pomada. Ela falou assim, eu vou fazer uma pomada chamada... Nebacetim. Uhum. Só que ela colocava um remédio que era uma terramicina comprada, um comprimido. Ela misturava. Ela tirava um pouquinho. Uhum. Mas era banha de galinha e picão, babosa... É, raiz de erva São João, né? Era fervida e tirada, apurada a aguinha. Uhum. E a mel de abelha e mel. E fazia os remedinhos, era pomada. Você vai fazer essa pomada para nós hoje? Hoje eu posso fazer uma que não vai a... Que é a terramicina. É, eu não uso terramicina, remédio de mato, de comprado, não misturo. Você resolveu tirar? Eu deixei de fora porque é difícil para você comprar, porque é antibiótico, né? Então, ah, tem que ter receita também. Tem que ter receita. Aí eu uso picão, muitas vezes, mas eu uso mais é babosa, alho. Babosa, alho e gordura de porco. Em vez de galinha? Em vez de galinha. Ô Célia, você aprendeu a fazer remédio, você foi inventando também depois? Não, eu procurei ver com as pessoas, né, com a minha avó, e eu lembro que a minha avó fazia. Aí eu sei, porque você fala assim de fazer o remédio, a pessoa fala assim, mas nunca vi fazer pomada, pra que isso, né? Uhum. Ué, a gente vai fazer pra usar em casa, porque eu vou comprar, eu não sei o que que, usa. Eu prefiro fazer a de mato, que eu sei que eu tô pegando um picão, uma erva de São João... Uma arruda, né? Uma erva cidreira que é calmante também para os machucados, né? Você conhecia essas ervas antes, não? Eu conhecia. Conhecia? Conhecia, desde porque criança. Porque você é nascida na roça, cresceu. Daí a gente usava na roça, hortelã, erva cidreira, picão, mate-mango, né? Para fazer escaldapé, né? Muita gente usa como escaldapé. E tem mais um monte de infinidade que todos os matos que você vê tem uma serventia, né? Folha de laranja também a gente pode acrescentar, né? O chazinho dela quando borbulha e fica na tampa, aquela essência, né? Ah, a gente tira as gotinhas para pôr também. Mas a cera de abelha ou a gordura é só para dar uma liga ali, né? Uma liga, né? Uma base, né? Pra onde é uma base, porque... O medicamento grudar ali, né? É, pra gente fazer uma coisa bem feita, tem que ir lá na farmácia, manipulação, e comprar um monte de coisa e fazer em casa. Mas daí já perdeu a origem, né? Tá certo. Tem que fazer em casa os remedinhos. Eu faço muito, eu uso muito alho ou às vezes cebola para infecção, né? Aí eu coloco para fritar na gordura e depois tiro e já despejo também. Quando é de gordura de porco, a gente faz assim no fogo, né? Uhum. Pega uma panelinha de ferro e vai no fogo e faz. Aí despeja ela quentinha e depois ela vai ficar durinha, né? Que ela esfria. Sim, aí você guarda. Aí guarda ela. Agora, quando é de abelha também, daí não pode ir no fogo. Da abelha tem que ser banho-maria. Sei. Aí é só no banho-maria. Célia, qual o primeiro que você vai mostrar pra nós? Hoje eu vou fazer o do imbiguinho de bebê, né? De criança. Vou fazer... O pinho, você pega pra mim um papel? Papel? Esse aqui tem, né? Como você tem a cânfora, a pedrinha canforada, essa né? Essa é a pedrinha canforada. Aí a gente compra na farmácia. Ali a gordura derretida. Não, a gordura tá... Essa aqui não vai a gordura. Esse aqui vai o... Ué, esse não vai gordura? Não, esse aqui é a folhinha de...
Erva-cidreira. Ué, mas pensei que... Ah, é o óleo de mamona que vai. É óleo de mamona. Ah, é verdade. Esse aqui é o óleo de mamona. Tá muito quente pra você fazer aqui do lado do fogão ou não? Não, não tá muito quente. Se tiver, não. A gente vai pro outro canto. Depois daqui até mudar, porque esse aqui é o que dá, né? Vou pegar a folhinha lá, colher. Vamos lá, colher na sua horta? Vamos colher na minha horta ou a minha erva-cidreira, né? Porque tem muita coisa que a gente até poderia acrescentar, mas como eu aprendi... Você quer mostrar como você aprendeu. É, como eu aprendi, então eu não vou ficar fazendo... Eu não vou enfeitar o pavão, não. Ah, mas de vez em quando você enfeita? Não, quando é pra mim eu enfeito. Quando é pra você? Quando então é você... pra mim uma coisa que eu quero mais assim, né? Às vezes um creme pro cabelo, daí eu já coloco ali creme, né? Uhum. Então essa aí essa que é aqui a erva-cidreira. A gente tem que colher cedo... Antes do sol ou depois que o sol se foi, porque ela é... Mas isso foi a benzedeira que ensinou pra você? Foi a benzedeira, porque de manhã ela dormiu, né? Aí de manhã ela tá sem sol, então ela tá desestressada, ela tá toda... Ela tá pronta, né? Aí depois o sol acaba estressando, né? Sai o solar, acaba estressando. Então nós estamos fazendo um horário bem errado, né? É, a gente já tá num horário que ainda tem sol. Mas é só pra demonstração. É só uma demonstração, né? Mas aí também tem a quantidade de folhinha, né? Não é muito porque a gente tá fazendo... Remédio, né? Porque remédio e veneno é uma coisa só, tem, depende da dose, né? Isso, é. Então é uma dosinha pequena que a gente tá usando hoje, que vou colocar 9 folhinhas, né? Que são 9. Ah, são 9! Ah, isso folhas. É importante. São 9 folhinhas de erva-cidreira, vou selecionar elas ali. Você vai escolher as mais bonitas? É, as mais bonitinhas. Porque ela já tá desestressada, porque o sol dela já foi, né? Mas ela precisa de repouso, né? Igual a gente, ela precisa de repouso. Mas você sente isso na planta ou você sabe? Não, eu sinto, ela tá estressada. Qualquer um de nós, numa hora dessa, a gente não tá com a mesma áurea que tá de manhã, né? Quando acordou, né? Que tá renovado, ah, né? Ah, entendi. Então, todos os seres vivos, quando acordam, tão leve, né? Uh-huh. Depois, com a carga do dia, que a gente vai ficando vai pesado, vai cansando, né? Chega de tarde e fala, ai, quero um banho que eu tô cansado, né? Mas a planta é assim. É a mesma só coisa. Que ela, o banho dela é a rega que a gente faz. E o sereno. E o sereno da noite. O sereno da noite. Então ela. Que legal. Tá estressadinha, mas eu. Hoje a gente vai fazer uma demonstração, né? Então não aí... tem. Agora, nós estamos passando aqui. Isso aqui é a mamona que você usa? Esse aqui é a mamona que eu uso. Como é que você faz o óleo de mamona? Você torra ela ou não? Eu dou uma leve torrada, porque tem. Esse aqui, ele tá bem torradinho, ele tá mais grosso. Mas tem uns que a gente faz, dependendo da pessoa, que é um. Mamona leve, né? Levemente torrado, a gente faz ele fica mais ralinho, que é pro... Às vezes você tá com enjoo, você toma uma gotinha no café, então ele mais ralinho é bom pra gente tomar, não sente muito, né? Às vezes você tá com dor de estômago, você toma 2-3 gotinhas no café, café quente. Aí eu faço, quando é pra remédio, pra passar na pele, eu gosto de uma mamona mais apurada, mais bem torradinha. Né? Se torra mais, ela fica mais ela escura fica mais, e mais, mais densa. Escura, é, mais consistente. Eu torro, aí eu bato no liquidificador já com água, porque a gente vai levar pro fogo, né? Sei. Aí depois com a colher eu vou tirando as bolhas e vou colocando numa outra você panela. Tira com a colher, né? Numa outra panela no fogão de lenha, então tem várias bocas. Eu já coloco na última boca do fogão. É o que o óleo é mais apurado. E daí vai apurando o óleo e vai ficar na borra no fundo, né? Aí de vez em quando eu despejo numa outra vasilha que tem um coadorzinho de pano. Aí ela vai coar, vai sair limpinho. Vai sair limpinho. Vai sair limpinho. Então... Agora você não tira com a mão, que nem eu vi a dona Bega. Você não, viu? Vi. Ela tira com a mão, eu achei fantástico. Eu tiro com a colher, né? Eu fico ali catando com a colherzinha, né? É uma coisa, é um serviço de paciência. Isso que eu ia perguntar, é. Se você não fala assim, eu vou fazer um azeite hoje e vou pra cidade fazer compra. Não combina. Você não vai. Não. Então você não faz. Porque esse aqui é pra quem... Pra quem tem muito tempo. Pra quem tá com tempo, é. Esses dias até eu inventei, fiz um pilão por causa dessa pandemia. Tô viva, graças a Deus, né? Eu fiz um pilão. Falei que ia dar uma cinza pra penha, um torresmo. Acabei fazendo um pingador de sabão. Fiz 2 sabão. O que é pingador de sabão? É um barreleiro lá, né? Que você coloca. Ah, tá. Pra fazer o barreleiro. É, tá. Aí eu fiz o barreleiro lá e fiz, comprei um tacho e fiz 2 tachos de sabão. Deu certo? Deu. Né? Eu já fazia quando as crianças eram pequenas, né? Ah. Agora que sem eu não tinha tacho. Sem soda. Aí não, eu fiz com óleo, daí eu coloquei um pouquinho de soda, porque tava na lua nova, ele não cortava. Aí eu tava. Ficou 10 dias. Eu falei, como é pra mim, né? E antigamente, pô, fazia só com soda, quase.
Era pouca de quadro e colocar bastante soda. Ah, é? Aí eu coloquei umas 2 colheres de soda para cortar. Então, esse negócio de fazer na lua nova, ele não dá o ponto? Ah, ele fica lá chocando, não sai, não engrossa, espirra na gente, tem que ser chocando. Você sabia isso, Penha? Aham. Da lua nova? Eu sabia. Mas você respeita isso, não? Não. Não, porque ela deixa chocar. Porque o meu sabão fica lá, né? E como vai pôr bastante erva, né? Tem muita gente que pede. Agora mesmo, esse dia, lá a moça lá do Rio Grande do Sul pediu pra mim com graviola e trançagem. Aí eu fui fazer o chá da graviola. Gente, você faz sob medida, assim, sob encomenda? Eu faço especial pra aquela pessoa. Por exemplo, a pessoa quer que eu ponha mais com arnica. Aí eu vou atrás da arnica, ou vou atrás da babosa. Mas daí você faz 20 sabão pra essa pessoa. É, aí a pessoa às vezes quer 10, quer 5. Bom, daí você vende pra outras pessoas também. É, sim, aham. Uhum. Nossa, eu não sabia que você tava com essa linha diversificada aí de sabão. Aí às vezes, assim, a pessoa, que nem a dona Cida falou lá, né, que tem gente que tá até engolindo, né, porque tá comendo, né, porque falaram que é bom, às vezes até, às vezes a pessoa tá desenganada, né, com câncer. Já não, nada arrumou. Aí ela, né, a dona Cida disse que a mulher melhorou, e teve uma que ligou pra mim, o marido ligou, a família ligou, né, faz um sabão desse jeito, com a graviola e com a trançagem. Você já mandou pra ela? Já mandei a primeira vez, com outras usou? Ervas, agora ela queria com mais com graviola. Legal. E a trançagem. Tansagem, né? Que fala, né? Ah, tanto tansagem. Faz, é. Cada lugar então, fala de um jeito. Aí eu tô fazendo pra ela. Vou essa semana, então, lá pra segunda, terça, que eu vou entregar. Conta que deu. Vamos voltar aqui pra dona Célia? A minha sogra, ela descascava, sabe? Ela pegava essas mamonas tudo. Dava uma socada? Não, ela tirava um por um. O quê? Ela descascava. Peraí, você tirou a casquinha? Tirei. E ficou branquinho dentro? Ficou branquinho. Então a minha sogra descascava, só que ela fechava a casa e pra não receber visita. Porque não presta. Não, porque não prestava, né? Tem uns que não tá bom, mas ela fechava a casa até quando ela fazia sabão. Diz que criança também, né? Não pode ficar rodeando. Gente, xarope também não pode. Eu falo assim, se eu for fazer e meu marido começa a rodear, eu que já dá uma zebra, porque ele vem e fica, já tá aí de novo com isso, fala, deixa meu sabão. Pronto, já desandou. Tá? Ele não desanda, porque ele sabe que não pode, né? Mas ele fala assim, o que você acha graça de fazer e essas coisas? Não precisa, compra, fala assim... Ai, feito muito mais gostoso, tem amor aqui no meio. Eu fiz meu sabão, eu coloquei um pouquinho de soda. Eu lavei meu cabelo, que tem produto químico, daí... Nossa, ele ficou tão soltinho. Hoje ele tá encebadinho, que eu não... Já faz uns 3 dias que eu não lavo. Mas eu lavei roupa, pano de prato, ficou limpinho. Eu fiz 2 tipos, né? Eu coloquei mais soda e outro coloquei 2 colherzinhas só. Mas ficou uma beleza pra tomar banho. E eu tô tomando banho com meu sabão com soda e tudo, porque o sabonete tem mais soda que o sabão caseiro. Eu tomo banho só com sabão de cinza. Eu levo ele pro banheiro, ele não rende muito igual sabonete, não. Não, é. Mas ele tem outro. Mas ele é melhor, né? Você sai do banheiro, a pele não sai assim, esturricada, né? É. Sai macio, sai macio, né? O cabelo é verdade. Sai macio. É igual se fosse um creme que passasse. É uma coisa hidratante, é engraçado. Só que quem tem paciência. Eu tô com paciência devido à pandemia, vou fazer essas coisas. A hora que eu não tiver paciência, eu não vou fazer mais essas coisas, né? O lado bom da pandemia. É, tem um lado bom, porque no começo eu achei que eu ia morrer, né? E fiquei ruim, fiquei com febre 10 dias, fiquei doente. Nossa, e o médico falou que era dengue, não era. E você fez teste da Covid, não? Fiz teste da Covid, era nada. Não era, só tava com infecção no sangue. Uhum. Mas deve ser depressão, porque ninguém achou mais nada. Pode ser a sua ansiedade, né, que gerou. Mas isso. Nasceu ferida na boca, no olho, aqui, assim, nessas partes. Pode ser quentes. Emocional, né? Ah, eu acho que eu ia bater a canela, mas não foi dessa vez, né? Que a gente seja, né, abençoado por uma cura, né, por uma vacina, porque ninguém aguenta mais pandemia. Eu na roça, eu invento um crochê, um sabão, um remedinho, um pilão, um artesanato. Agora na cidade fica a família fechada dentro dos cômodos pequenos. Aí é muito ruim, né? A roça tem essa que a gente ainda é abençoado, né, por espaço. Né? Vamos lá então, pra gente fazer o nosso remedinho? Bom, agora vai ter que torrar isso aí, né? As 9 folhas. As 9, né? E a benzedeira falou pra senhora a lua que tinha que colher? Não. Isso não. Não, porque depende da lua, depende da necessidade de cada um. Então, nesses remédios, não pode escolher lua, porque se você tá doente tá hoje... Tá precisando você... hoje, né? É. Aqui tem 5. Esse remédio aguarda? Dá pra deixar guardado? Esse remédio dá para ficar guardado fora da geladeira. Uhum. Né? Porque depois, quando você tira ele, você pega o frasco, daí você despeja, tá na mão. Ela ensinou a fazer só quente, com o bafo da boca. Assim,
Ah, é? Três e passar quente na criança. Passar pra quente não, na criança. Não resfriar. Uhum. Porque o remédio médico é frio, vem, a gente usava metilate, aquele que lembro. Quando tá grande você pula de dor. É. Então era aquilo que usava no umbigo da criança. Ela falava assim, vocês colocam remédio de doutor, remédio frio nas crianças, por isso que não sara. Por isso que as crianças vêm aqui tudo chorando. Aí daí eu fiz certinho. E eu tinha ido nessa benzedeira, antes de eu ficar grávida da menina, eu tinha perdido um, né? Tinha perdido e já fazia. Aí eu era muito magrinha, muito... Aí eu fui nela. E ela deu uns remédios que eram homeopáticos pra mim tomar. Ela ainda falou assim, é, você quer arrumar filho? Vem aqui. Depois vem aqui pra mim fazer remédio pra não tomar mais filho. Porque daí começa a fumar um atrás do outro. Aí eu arrumei a minha menina, de dois em dois anos eu ia arrumando filho. Ah. Eu arrumei cinco. Arrumei Mas cinco. Eu não voltei mais lá pra dar remédio pra não arrumar mais não. Pra não arrumar mais. Porque evitar tinha como, né? É. Eu separei do marido, vou arrumar filho de jeito, né? Foi, eu falei, não, agora vou separar do marido, não vou mais filho. Mas ela me ensinou grande, eu usava os remédios. Hoje eu ainda tenho saudade, é da Almeida Prado. Ela, um remédio eu nunca esqueço, que ela chamava cicuta. Sim. Era um vidrinho. Mas era líquido? Era líquido, era uns líquidos, uma aguinha branca, um chamava cicuta. Esse eu nunca mais esqueci, então ela dava vários e você misturava na garrafa. Era uma garrafa com meio remedinho daquele, cada se ela desse cinco, seis, tipo... Era meio vidrinho para cada garrafa. Aí você tomava aquela garrafada, depois você fazia mais uma garrafa e colocava mais o restante. Então tinha que tomar duas garrafas. Três vezes por dia que ela me partia dela. Essa cicuta era para quê? Você lembra? Não lembro. E ela fazia as orações dela. Eu lembro que ela ficava, ela pegava lá na cabeça. Uhum. Na Santa Cabeça, vinha pro São... Pro Santo da Santa Luzia, que vinha no olho. E depois eu lembro dos São Brás. E da Nossa Senhora da cabeça, né? Ela não é brasileira, não. Ah, deu branco da Nossa Senhora. Uhum. Ela é uma... Eu sei que eu esqueci, eu tinha que ter marcado. Eu não esqueço dessa santa. Esses dias eu fui pesquisar. Não, é Santa Polônia. Polônia. Santa Polônia. E eu vou pesquisar para ver que onde que ela é santa... Onde que ela nasceu, de onde que ela é, né? Que ela falava muito nessa que eu guardei na minha cabeça, Santa Polônia. Então ela vinha da cabeça aos pés fazer as orações. Eu ficava meio assim, porque tinha, era uma casinha, ela era uma pessoa muito humilde. E a casinha dela tinha pombos em cima da casa, então ficava aqueles barulhos, raspava em cima do fogo. Dava um ar meio tenebroso. Eu não sabia, não, era, eu não sabia o que era aquilo. Para mim, que lá era tudo, como meu pai veio de uma crença assim, espírita. Seu pai veio de crença espírita? Meu pai era assim, de uma crença espírita, só que ele falava que podia esconder debaixo da cama que Deus estava vendo. Escuta, mas é espírita kardecista? Kardecista. Kardecista. É, só que ele não ensinou, ele falava coisas pra gente, mas a gente nunca participou de uma não. reunião, de nada, então... A mãe também era ou não? A mãe minha era católica. Católica. É católica, a minha mãe é viva. Então ela foi batizada, ela não casou na igreja, né? Porque o povo lá não casava, porque a religião deles, não sei porquê, não casava na igreja. Mas... Meu pai era dessa, né, falava que, né, na escola o povo chamava gente que era tudo pagão, porque uhum. a gente não era batizado, então a gente nem sabia o que era pagão, eles falavam que era de rabo, eu falei, ah, eu não tenho rabo, né, então eu, meus irmãos, são todos, somos, a gente tem 16, todo mundo batizou para casar. Mas não quando era criança. Não quando era criança, escolheu depois de grande, então devido a gente já não ser batizado e a mulher fazia um monte de oração, ficava aqueles barulhos no forro da casa, ciscava, cantava. Para mim que lá era espírito, já que eu estava fazendo oração, porque a igreja católica, eu entrava dentro, eu tinha medo. Porque tinha muita gente, dava a impressão que ali estava carregado aquele ambiente. Quando você entrava dentro Quando da igreja entrava, católica, numa missa, tava, assim? É, porque eu não estava acostumada. Uhum. Então a gente ia porque... Que levava vocês. Não, a gente ia na festa de igreja para jogar, para comer coxinha e beber guaranazinho, né? Comer pastel e beber guaraná. Uhum. Aí a gente ia pra isso. Já tá ali as folhas? Tá. Vou pegar uma colherzinha aqui. Depois você quebra a folha, que jeito, né? Depois a gente esmaga ela com as mãos, né? Com as mãos mesmo. É, com as mãos. O fogo já tá bem. É como fica a panela pequena, demora, mas não pode ter pressa, né? Nem não. O remédio não pode ter pressa de fazer, porque você coloca lá, coloca fogo, ele já... Já queima e não tira. É, tem que ser devagar é pra ir secando, café que né? você vai torrar. Se você colocar fogo, você queima o café e não torrou ele onde como era
Preciso. Então tem que ser fogo brando, um pouquinho de fogo. Ô, Célia, o povo vem aqui atrás de você para pedir essas coisas? Não, aqui o pessoal não conhece. Eu faz 3 anos que eu moro aqui, né? Ah, você tá vindo de? Eu vim de Bom Sucesso. Tá, Bom Sucesso. E aí eu nasci e cresci no Bom Sucesso. E aqui é Anhumas, né? Uhum. É um bairro grande, mas de pouca população, né? Não é igual a Bom Sucesso. Escuta, mas e se alguém pedir pela internet, então que olhe o vídeo e faça na sua casa, que você não vai mandar, né? Como diz, tem coisa que você tem que fazer e mandar, porque a gente não pode negar um remédio, uma coisa que você sabe fazer para alguém que tá precisando, né? Porque ninguém vai pedir um remédio à toa, né? É, mas é que muita gente vai ver esse vídeo, filha. Ah, mas olha pra você ver. Ah, isso aqui tá crocante. Tá vendo? Tá quebradiço, né? E se deixar ele... Tá no ponto, né? Tá no ponto. Então a gente... Eu preciso de vasilha, de potinho, né? Pra mim poder ter mais essas adequado, coisas. Né? É, porque no momento sempre o pessoal manda pra mim, manda um vidro. Vidente de óleo de Nossa Senhora que eles têm lá, e eu faço. Aí pra você enviar pra pessoa, você tá falando, né? É, daí eu tenho quando as pessoas, né, a pessoa do bairro. Mas isso aí qualquer um pode fazer, né? É, não, isso aqui é fácil, você compra, você, né, todo mundo conhece alguém na feira, né, que trabalha na roça. Que tem esses remedinhos de mato, aí compra, faz o pozinho pequenininho, né, tem gente que passa na peneira. Uhum. Mas tudo é remédio, bobagem ficar coando, né? Porque o talinho ele sobra, olha pra você ver, o talinho ele sobra. Fica, né? É. Talinho sobra. Aí a gente, é pouco remedinho, né? A gente tá fazendo uma dose... Uma demonstração, pra uma... né? É uma dose pra uma pessoa usar, né? Uma criança, suponhamos... Pra usar uma vez. Pra criança usar, pra cor do embiguinho dela, né? Então é isso aqui. Mas você falou que serve pra outras coisas também, né? É, ranhadura, né? Ranhadura, então aquela ferida que tá brava na perna que não quer sarar. Coisa aberta. É, o povo não é, essa aqui não vai... Porque ela, você vai balançar e ele vai sentar o pó no fundo do vidro. Ele vai ficar meio verdinho. Aí você vai pôr assim, só o remédio, vai vir um cheiro, né? Porque vai a gente cheiro, não... É uma coisa caseira, não é? Porque pra pôr aberto, pra pôr no machucado, teria que ser no laboratório. Então essa aqui é... Né, a pedrinha canforada que a gente esmaga e coloca aqui, né? Uhum. E um pouquinho. E coloca o azeite. Eu vou pegar aqui o vidrinho. Muito não tem o azeite, né? Pois é, o azeite de mamona. Daí eu uso o quê? O óleo de Nossa Senhora? O óleo de Nossa Senhora. É, o azeite de mamona é um problema, viu? Porque não se faz mais, viu? Então, é difícil tá. Quem faça. Aí a gente coloca o pozinho. Aqui dentro, né, no vidrinho, esses frasquinhos a gente precisa comprar. Eu precisava do funil. Mas faz funil com papel. É, vou fazer com papel. Um papel mais durinho, né, esse aí eu não sei se dá certo. Esse papel é meio mole. Ah, mas é bom se a minha secretária estivesse aqui. Penha, ajuda nós, Penha. Acho que vai dar certo. Vai dar? Conseguiu? Deu, né? Deu, tá aqui o pozinho, um pouquinho do vidro, né? O vidro tava com óleo de Nossa Senhora. Aí grudou, né? Aí põe a meia pedrinha, né? Quebra ela bem. É desse tamanho mesmo? É, a pedrinha é um comprimido, né? Uma pedrinha canforada bem cheirosa. Você quebra, né? Pra uma criança é metade só da pedrinha pra não queimar. Sim. O machucado da criança. Porque tem, né? Cauterizar, né? Muitos médicos você vai fazer uma cauterização. E da criança também é queimar, cauterizar com remédio caseiro. Mas isso aí dá para várias vezes, sim, encher isso aí. Nossa, né? Dá pra... Não, isso aqui você dá falou pra... que ia fazer uma dose? Não, você vai fazer uma dose, um frasquinho só. É uma dose para uma criança, né? Uma criança não, é um remédio para uma pessoa, né? Então isso aí cada vez que você passa, você falou que assoprava aí dentro, né? Para não ser frio, né? Então, é, você coloca aqui, daí você deixa curtir pelo menos 24 horas, né? Você coloca aqui. Tá. Balança, né? Ele ficou esse pretinho aqui, mas é um verde musgo, é, né? É, já tá ficando mesmo. É um verde musgo. Já amarelou aí. Aí cada vez que você for usar, você coloca, você abre aqui, pega na ponta do vidro e passa, né, Bi? 3 vezes pra você colocar quente no machucado pra não resfriar. Mas é só o que tá na ponta do dedo que você vai passar? Não, você colocou da ponta do dedo, você pode pegar de novo. Você quiser repetir a dose 3, 4, a quantia de vezes você quiser. Mas desde que você não coloque fria. Tá, né? Tem que ser quente. Aí fica assim, depois de 24 horas ele vai ficar verdinho.
Você já usou em você, não? Eu já. Pra ferida. Já usei porque eu tive uma herpes. Herpes. Eu tive no rosto. Deu ferida de herpes. É, deu uma, mas deu uma herpes só no rosto, desde o olho até aqui embaixo. Sei. O médico me deu Bezetacil, eu tomava de uma por dia. Aí eu tomei lá 5 Bezetacil e continuei com aquele, né? Soltava, daí eu lavava com aquele pozinho roxo, soltava a casca e ficava aquilo feio. Aí eu comecei a usar todo dia. Colocava no dedo e ia colocando. Daí sarou, não ficou nem cicatriz da minha herpes no rosto. E quando você tem uma machucadora também, um osso quebrado por dentro, você pode usar, que ela cicatriza o osso também. Você coloca um pano embebedado e amarra para a pele sugar. Até cicatrização de osso, o óleo também de mamona ajuda. Faz. Olha só. Faz cicatrização. Então a minha sogra falava que ela fazia remédio até para cavalo quebrado a perna, ela fazia mamona. Uhum. Só que ela vendia pro pessoal, pro cavalo. Né? Agora hoje está difícil, mas ainda tem pessoa que compra para usar com cavalo. Sim. Né? Se a gente vende, não importa o que eles vão fazer, né? Mas não é barato, acho que é R$150 uma garrafa. Assim, essa aqui dá 900 ml. Uhum. É R$150, mas agora está na hora de chover, eu vou plantar a mesma mamona. Você vai continuar fazendo? Eu vou continuar fazendo, que é um hobby, né, que a gente faz. E uhum. Tem tanta gente que precisa, às vezes a pessoa vem buscar um vidrinho, né? Nem pergunto quanto que é. Eu dou, porque graças a Deus eu tô boa, tô podendo fazer pra alguém, né? Que legal. Então, eu acho que se a gente tem pra passar pra outro, né? Beleza. Porque eu aprendi isso. Eu vi minha avó fazendo isso, a minha sogra fazia óleo de mamona, minha sogra fazia sabão. Meu sogro fazia pé de moleque, mas de comer eu sou uma tragédia, não faço. Mas a minha mãe não faz nada disso. Então, então você pegou da outra geração, né? Eu já peguei de outra geração já. Então é uma coisa gostosa que eu gosto de fazer. E meu marido traz pra mim, a gente planta lá em cima, ele traz. E oração, você não aprendeu? Nem não, quer aprender? Não, eu faço oração, né? Então, quando eu vou, uma criança precisa de um remedinho, eu vou fazendo oração, né? Faço remedinho, tô ali pedindo pros anjos ajudar, tá, que aquela criança seja, né? Uhum. Então, eu já mando, mas tem muita gente que não... Né? Hoje em dia, religião, cada um tem uma, mas não, eu acho remédio... que tá cada vez mais, tem gente querendo essas coisas aí. Aí eu faço as minhas orações, né? Peço para Nossa Senhora, para o Menino Jesus cuidar, né? Uhum. A Virgem Maria, Nossa Senhora de Fátima, Santa Luzia. E vou, né? São Brás. Jesus na frente, São Brás, eu peço para tudo quanto é santo. E peço licença para eles deixar eu usar um pouco das coisas que tem, né? Para a gente poder ajudar o próximo. Então eu sempre estou fazendo meus remedinhos, estou quietinha ali no meu canto, mas em oração. Uhum. Aí eu vou dormir, às vezes estou lá quieta, estou em oração. Meu marido fala, para que rezar agora, bobeira? Eu falo assim, olha, se não fizer bem, mal também não faz. Tá te incomodando, daí ele dá risada e sai. Porque às vezes ele quer conversar, eu tô lá quietinha, né? Tô lá fazendo. Tá. Falo, não, quando eu tô quieta, eu tô orando, tô fazendo minhas orações. Aí eu falo pra ele assim, eu queria aprender a rezar. E ele sabia rezar umas coisas. Ele falou que queria não, aprender? Eu falo que eu queria aprender e ele saía com... Não sei se ele era coroim, ele era rezador de terço. E eu já não sei rezar terço. Uhum. Né? Porque... Quando eu batizei, a minha filha estava com 1 ano. E ela até estava no hospital, que ela tinha... Foi na casa da minha sogra, ela puxou a pia, que era de cavalete, derramou água nas costas dela, ela ficou internada com as costas queimadas. Aí meu casamento já estava marcado na igreja, né? Tinha 7 padres, seminarista e 1 padre, né? Daí eu casei, mas naquela época a gente, mãe, não ficava no hospital com os filhos, né? Não era ser obrigado a ficar, eles não deixavam, né? Era uma boca a mais para comer. E não tinha cama, né? Não tinha nem cadeira para as visitas, então a gente fazia visita para os filhos e vinha embora. Só que esse marido meu, ele era rezador de terço quando ele era mais jovem. Hoje que ele não liga, não, ele fala que ele tem fé. Eu falo assim, tem fé, mas oração para os anjinhos, né? Para estar sempre do lado da gente, né? Legal. Célia, aí, você vai ensinar mais uma receita para nós? Eu vou fazer, ver se eu faço uma pomadinha de babosa com gordura de porco. E essa pomada é antibiótica? Ela é para machucadura também, para alergia, sabe? Alergia. Alergia. Então, a gente, eu não coloco glicerina e nenhum medicamento, porque minha glicerina é açúcar, né? Então, tem pessoas que é diabética, não pode com açúcar. Então, você vai dar um remédio que tem açúcar, não vai fazer bem, né? Você vai fazer com banho de porco. É banho de porco. Legal. Vai fazer lá? Aí, vamos ver onde a gente faz. Isso aí é a banha derretida. Essa aqui é a banha, né? Que tá com toicinho ainda. Você tem porco aqui? Não tem, ele é vizinho que tem. Eliana matou e me deu. Vou deixar ela quentinha aqui que eu vou coar ela.
Então você vai fazer aqui dentro, né? Vamos fazer aqui, fica mais fresco, né? É. Fogão de lenha nessas horas tá muito... Muito sofrimento. Muito sofrimento. Essa vai babosa, banha. Banha, babosa, folha de... Não, de... Ai, trombetas. Ah, é. É saia branca. É. Pegar a folhinha de saia branca, primeiro uma folha. Saia branca tem. Ah, aqui. Vamos pegar não. Eu quero que você pegue. É, então vamos não, lá vamos pegar. Vamos lá, ué, não. Vamos pegar uma folha. Tem que folha mostrar de... qual que é. Não vi que você tinha pedido pra filha pegar? É que eu vou pôr, né, bálsamo, arnica, a folha desse aqui. Então, porque até a amora, pé de amora é remédio. Sim. Então essa aqui, ela é... Essa aí, ela tá, não tá com flor agora, ela né? Ela não tá com flor. Só saia que... branca, que você chama é, aí? É, saia branca. Saia ela branca. Tá suja, eu vou lavar ela e não vou colocar tudo não, porque a minha receita é pequena e ela tá miúda. Só que é só um quarto de ela folha. Tá, ela dá folha maior, né? Ela dá folha grande. Agora, por causa da seca, ela nasceu mirrou as folhas, um tá pouquinho. Tudo pequeno. Tem essa grande aqui que tá mais madura, mas eu nunca vi fazer da madura, não. Não sei se tem alguma coisa que já tá... É, eu sempre gosto de coisa. Fazer no, que no, quando não tá amarelo as coisas. Porque ela já tá... Você quer achar uma folha grande? Ah, tá quase tudo igual, só tá suja de pó, mas a gente lava ela. Porque ela vai fritar, né? Essa aqui. Aí você vai fritar, ela, né? Ela vai fritar. Na gordura? Na gordura. Agora tem que vir caçar a babosa que tá aqui. Nossa, você tem bem planta aqui. Tem umas plantas. Olha quanto. É mais é flor ou tem chá também aqui, remédio? Não, mais é flor, chá, só aquele lá que tá feio. O que, que é? Poejo? Poejo. Nossa. Como que você rega isso aqui com uma mangueira? Uma mangueira. Se bem que essas aqui, essas suculentas aqui, não precisa quase de água. É, tá muito seco, né? É. Mas você não rega todo dia isso? Não, é quase toda tarde, assim, de dois em dois dias eu venho aqui. As orquídeas agora tem que deixar elas sofrer, né? Porque elas vão dar flor. Gente, que bonito que estão, viu? Se colocar água na orquídea, ela dá broto. Sei. Eu não sabia, mas eu comecei a cuidar muito bem dessa aqui que é branca. Aí ela dá esses brotinhos. Ela deu muda e não deu flor. E não deu flor. É, tem umas coisas que quando você judia que ela dá flor, né? Então, aí o rapaz falou pra mim deixar ela sofrer. Gente, que beleza. Umas... Olha só. Isso aqui você... parece um jardim. É, desestressante, né? Muito bonito. Essa aqui, como você chama essa aqui, a gordinha é aqui? É a rosa do deserto. Essa é a rosa do deserto. Essa é a rosa do deserto. Mas tem coisa que eu não sei o nome. Sei. Isso aqui mesmo eu passei numa estrada onde que eu fui pra buscar. Nossa, isso é nó de pinho. Isso aqui é nó de pinho. Isso porque... aí dá um fogo bom. Mas não pode, ele é remédio. Ah, é? O pessoal vende na feirinha um nozinho desse tamanho aqui por 50 reais. Um nozinho pequeno desse, 50 desse, reais? 50 reais o nozinho. Mas você ficou sabendo isso agora, né? Que não, é remédio. Não, desde criança eu sei que meu pai já colhia, já pegava na roça. Pra remédio? Pra fazer ralar e pôr no vinho, não sei pra quê. Mas eu vou me informar com o Devanil que veio aqui. Eu tô achando aqui. Que é pra reumatismo, não sei por então, quê. Tô achando. Eu acho, ele veio aqui buscar e falou pra mim que ele veio buscar pra um senhor que queria. Eu não entendi bem, mas eu acho que ele falou que era pra reumatismo. Rala e põe no vinho. Eu não tinha esse novo aqui. Uhum. Aí como faz uns 20 anos que eu passei num lugar e eu vi o pinheiro caído, a gente foi lá buscar. Onde? Daí eu fui lá, eu trouxe esse. Como que você tirou? Com motosserra? Não, tá deitado, ó, pra ver. Tá podre no tá chão, podre. Deitado. Aí o nó não apodrece. Não, e esse aqui tá pesado. Nossa. Aí a pessoa corta. Isso aí vale uns 200 reais. Tira as impurezas, né? Uhum. E rala, põe no vinho pra fazer o remédio. Porque do pinheiro, a única coisa que presta, né? Que é duro, é isso aqui, né? É, que é duro, é. O nó. Nossa, dá uma nozada em alguém disso aqui, já era. Isso aqui dá pra pesar quase 5 quilos. E esse engenhinho aqui, ó, que bonitinho. Esse aqui é do meu marido fazer cana pra ele todo dia. Todo dia ele usa? Todo dia ele faz uma cana, a cana dele que ele vai preparar pra mais tarde. Ah, é aquela ali. Ele colhe com antecedência pra ela perder a água. Ele falou pra mim que ele deixa um dia antes pra ela ficar mais doce. É, ele... Nossa, eu acho muito doce. Você acha que fica doce demais? Aí a gente tirou essas impurezas com a machadinha. Isso aqui com a machada. Aí ficou esse... Porque esses daqui que é os que eu trouxe já. Esses são os antigos. Esse aqui foi para Bom Sucesso, morou lá uns 10 anos e veio para cá. Morou lá. Aí o cara veio buscar ontem, eu dei
3 para ele. Olha, tem um só plantado uma orquídea aqui no nó de pinho também, né? Ela já tá meia. Agora que ela tá saindo umas raízes. Gente, mas tá muito bonita as suas flores, hein? Aí o meu pé, alguém já veio regar aqui. Aí meu pé de babosa. Esse aqui é a sua tanchagem, né? Não, esse aqui é chapéu de couro, só que ele plantou semente. Isso é chapéu de couro? É, ele tá filhote ainda. Ele falou que é chapéu de couro. Eu não acho que isso é chapéu de couro, não. Não, porque eu nunca vi isso aqui grande. Não, não é chapéu de couro. Chapéu de couro tem... Isso é tanchagem, filha. É um tipo de tanchagem que tá muito bonito aí. Então, e... Chapéu de couro, ele dá falou... no brejo e ele tem um cheiro. Ele falou pra mim que era chapéu de couro. Eu falei assim, eu vou cortar. Ele falou, não corta não, que é chapéu de couro. O que, que você vai cortar aí, a babosa? Vou cortar minha babosa aqui, ó. Colher ela. Nossa, e essa flor maravilhosa? Essa que chama gérbera? É, essa é uma gérbera da folha fina, né? Nossa. Tem uma outra de folha larga que você compra na floricultura. Essa aqui é mais caipira, né? Ah, essa é mais caipira? Essa aqui é caipira. Mas eu achei bonita a caipira. Ela é bem bonita. As que eu cuido mesmo, ela não quer sair. Aí tem uns pés de palma que eu trouxe de Holambra, que tá... Ele tá regando aqui, vai nascer umas palmas ainda. E o brisa que tá de chuchu que vem aqui. Isso aqui também a gente pode colocar no remédio da gente. Manjericão. É. Mas ó, isso aqui eu tenho certeza que não é chapéu de couro, viu? Você pode esperar que isso aqui é outra coisa. Eu não sei o que que é. Parece uma tanchagem, mas... Isso aqui também, eu não sei o nome que eu ganhei de uma menina, era do tamanho do meu dedinho. Eu gosto dele por causa do caule. Uhum. Caule grosso. E ele tava... Isso aqui é o tal do aranto, não? Esse é o aranto. Tem um remedinho. Rosa negra. Isso aí é rosa negra? É, olha que cor. Nossa, que linda, senhora, maravilhosa. Que coisa. Tá pequena, porque ela fica enorme. Mas, e essa aí, gente? Nossa, essa aqui já tá velha já. Mas ela vai braquejando. Ela fica... clareando, né, na verdade? Não, porque tá morrendo, né? Tá acabando já, escurecendo. Essa aqui pegou sol, ficou feia. Mas essa aqui tá muito linda. Eu nem podei ela. Eu gosto desse pomponzinho aqui também, que o pessoal fala que é jatiquis, né? Jatiquis? É, lá no Bom Sucesso o pessoal conhece como jatiquis. Eu acho que eu já escutei falar isso, caliandra, o nome disso aqui. Jatiquis, nunca ouvi, que legal lá, o nome. Pessoal, lá no Bom Sucesso eles falam que é jatiquis, eu falo, ah, então tá bom. Aí. Agora, essa aqui é uma que eu já vi na casa do seu Miguel lá, e é pra dar pra galinha, não é? Essa é o rami, né? Rami. É isso, rami. Isso é de fazer jeans, isso. Né? Fazer o Paraná, fazer jeans. Ah, é? É, o pessoal usava no Paraná, ele batia, colocava numa fábrica pra fazer fio, pra fazer jeans. Uhum. Então era, veio do Paraná. Mas eu sei que a galinha gosta de comer isso aí, então, não gosta? Então, aí o pessoal planta e joga pra galinha, porque ela tem fibra, né? Ela é fibrosa, né? Então, mas é rami o nome dela. O que, que é isso aqui? Essa é a sementinha dela? Eu acho que juntou o pé de arame, fez um casulo aí. Não, ela tem semente. Ela tem uma semente. Parece aqui, essa aqui parece uma... Parece uma ortiga, é, né? É, parece uma ortiga, mas ela não é ortiga. Tá, essas são sementes que estão caídas, estão abaixo aqui, né? E por que que você tem esse rami aí? É, ele trouxe e plantou aqui na beira do meu jardim. Só pra ter. Pra ficar atormentando, tirando a sombra, fazendo sombra pra minha planta. Ah, tá bom. Que eu falo pra ele, não, só que ele faz pra mim o viveiro, né? Eu falo pra ele, mas não coloca suas coisas aqui não. Eu falo assim, ah, só uma. Só uma. É, daí vai indo, só uma, né? Deixa eu filmar esse gato aí. É Zuleika. Zuleika. É Zuleika. Esse aí que você tava dando os filhotinhos? Não, essa aí é castrada. Ah. Zuleika. Tem bem coisa aqui, hein? Ah, vai mais uma, né? Vai, esse aí que... Uma. Você chama de arnica essa. É, tirar só o líquido dela, né? Fritar um pouquinho de cada um. E o... Esse aqui desde criança que eu conheço como bálsamo. Bálsamo, né? É, eu conheço como bálsamo. Daí a pessoa fazia tintura de bálsamo. E era desse aí? Era desse, mas eu não sei, a avó mesmo fazia, mas eu não sei como que faz a tintura de bálsamo. Ué, então, a tintura geralmente faz com álcool, né? Um álcool assim, 60, 70, diluído com um pouco de água. Eu nunca preocupei em descobrir, né? Mas aí eu uso isso aqui pra fazer. Porque aqui na roça sempre a gente tá cheio de feridinha, né? De dodói. É. As plantinhas. E vai tudo sair dentro da gordura? Não, vai pouco, né?
Não, mas assim, você vai esquentar essas plantas dentro da gordura, é isso? É, eu vou colocar aqui, mas eu vou colocar picado para ela fritar, né? Deixa eu ver se não é ali. Ah, você vai voltar aqui agora. É. Ah, tá certo. Está quente a água. Esse aqui que você colocou foi o... Arnica. Arnica, questão de arnica. É arnica, mas um fala que é bálsamo, né? Essa a gente coloca, faz um remedinho, coloca na chapa, né? No suspirinho do fogão, a folha. E ela cresce, ela murcha. E você pinga, quando você coloca aqui que ela murcha, sai essas gotinhas, você pinga no ouvido quando tá com infecção. Ah, essa aí que pinga no ouvido. É, essa aqui que a gente pinga no ouvido quando tá com infecção. Aí você pinga umas 3 vezes, tem gente que não gosta de panzicar, porque estourou o ouvido e começou a vazar. Mas era a infecção que o ouvido tinha. Bom, então vamos recapitular os ingredientes aqui. É babosa, arnica, bálsamo... É, gordura de porco e a saia branca. Saia branca, é. Quantidades é mais ou menos... Como diz, se cortar bem, dá uma colher de cada um, né? Porque se você for cortar... Uma colher de sobremesa, né? Não, uma colher você corta assim, é porque a gente vai cortar, você vai cortar igual você corta couve pequenininho, né? Você vai, ó, você vê um pedacinho já deu, já dá quase uma meia colher. São duas, uma folha de bálsamo, que eu tô fazendo pouquinho, né? Uhum. E vai ficar bem verdinho. Você vai esquentar isso aí? Eu vou fritar ele. Ele tem que ser frito, né? Aí a babosa eu vou tirar daqui de dentro. Tem que ser frito. Tem que ser frito. Você tira a casca dela também, não? Ah, você tira só a parte de dentro, só né? Só a parte. Que é a geleia mesmo. Só a geleia. É mais ou menos uma colher também. A babosa, ela é fedidinha. É. Eu coloco a gordura aqui, a gordura de porco e fogo. E fogo. E fogo pôr. Lento. Fogo lento, o mais lento possível. A gente pode deixar ela até ela começar a pegar o calor. Aí nisso eu vou pegar o óleo de rosa. Você vai fazer outra coisa? Não, né? Vou colocar nela. Ah, o óleo de rosa vai aí também. É, tem o óleo de rosa. O óleo de rosa você faz com óleo comestível. É, o óleo de... Pode ser a pena colocou. O óleo de rosa tava aí. Nossa. Ah, não, nós levamos lá pra fora, que você ia fazer aqui fora, né? Ali, ó, tá aqui, ó, você ia fazer aqui, ah, ó. É. Óleo de rosa. Você vai levar pra lá? Óleo de rosa e... É, mas isso aqui é gotinha, só que eu tô sem conta gota, mas... Você vai imaginar, quer dizer, imaginar. Você vai... A gente vai usando... As olhas. É. Eu falo que eu precisava de um laboratório. Mas na hora eu já aposentei, não quero? Aposentei do serviço, né? Porque dinheiro mesmo não conta. Você trabalhava com o quê? Eu era funcionária pública 23 anos. Aí depois eu cansei. Aposentou? Não, pedi conta. Ah, você pediu conta? Pedi conta. Mas não tem, não tem, sem vencimento? Sem vencimento, porque eu tinha 23 anos de casa, eu acho. Mas que coragem, né? Que bom. É, porque tem mais gente precisando, né? Você tem que pensar desse lado. Já serviu para me criar meus filhos, né? Agora tem mais gente precisando, já não tá... E você não gostava do que você fazia, então? Eu gostava de trabalhar na escola, mas eu operei um ombro, né? Tinha que operar outro, com bico de papagaio. Eu peguei um atestado médico para serviço lento. Para ficar na recepção do hospital, na recepção do postinho. Mas aí depois eu fui transferido para outro local de serviço, onde que era fazer nada e cumprir o horário. Eu achei que não era justo. Porque a gente tem que ser digno do salário da gente. Que legal, parabéns, viu? Aí eu pedi conta e graças a Deus meu marido já criou meus filhos e ele pode me sustentar, né? Ah, que aí bom. Eu pedi conta pra pensar na parte boa, que eu vou sair, alguém que tá precisando vai tomar posse legal. Do lugar, né? Uhum. E já me ajudou muito que essa pessoa faça bom uso, né? Assim como foi bom pra mim, que legal. Vai ser bom pra ela também. Que bom se muita gente agisse dessa maneira, né? É. Não precisando, não fica ocupando o espaço do outro ali. Porque outro... a gente fala assim, ah, eu preciso. Porque eu penso assim, eu vou receber, eu vou ajudar um filho. Eu tenho 5 filhos. Se eu ficar dando tudo de mão beijada para os filhos, o que, é que eles vão deixar para os filhos deles? Eu acho que todo mundo tem que trabalhar para fazer o seu. O dia que eu morrer, eu fui. O problema é de quem ficar. Mas eu quero deixar com estrutura, porque meu pai, o maior bem que ele deu para mim foi educação. Estudo eu fiz depois de... Eu já estava com...
Ai, eu tava com 20 e tantos anos, 20, eu largava as crianças, eu estudei com a minha filha, entrei na quinta série, ela tava... Que legal, é? Ela ia entrar na quinta série, você foi estudar junto com ela? Fiz a oitava e não seguia. Mas você foi no banco da escola normal mesmo? Fui, peguei a criançadinha aqui. É. Tem uns que estudou comigo, são advogados. Você tem quantos, você tinha quantos anos quando você sentou no banco da nem escola? Nem sei. A sua filha vai falar lá. Você quer aparecer no vídeo aqui? Eu tinha 9 e a mãe tinha 29. Ela 20 anos a mais, eu 29 anos. É, eu tinha 20 anos. Você não sentiu nenhuma vergonha, incômodo, nada? Não, porque nada. Tinha uma enfermeira que ocupava o espaço em Bom Sucesso, que ela aplicava injeção, fazia curativo, ela não tinha estudo, ela tinha prática. Então você tinha uma companhia da sua idade. Aí era umas... Nossa, tinha 40 alunos na sala, eu sei que foi saindo e ficou 29. Eu, que era casada, e a dona Maria, que ela ficou até aposentar, saiu. E eu pedi conta, porque... Mas você foi estudar, porque você já era alfabetizada. Não, já. Daí eu já tinha feito até a quarta série. Você, mas daí... você queria diploma para poder trabalhar? Não, daí eu fui, fiz a quinta, a sexta, a sétima e a oitava, junto com a molecadinha. E depois aí eu ia seguir. Eu queria fazer direito, né? Entrava, eu estudava, pegava uma bolsa, porque na escola eu prestava atenção. Então meu caderno era quase vazio, mas a cabeça era cheia. Aí os meus colegas, né? Tem uma enfermeira, a Silmara, a Patrícia... Ela falava assim, até hoje ela fala do Celinha, eu falo, Celinha do céu, como é que você trabalha e vem pessoal com o caderno vazio, tira 9 na prova, eu como um caderno de tá dia. Tá tudo na e... cabeça. Eu falo assim, ah, eu presto atenção na aula. Eu também, eu prefiro prestar atenção do que escrever. É, e eu tinha uma preguiça, daí eu queria fazer direito. E eu, o meu namorado, né, daí e eu ele não estudar. Deixou você estudar? Não, ele até deixou, só que ele falou assim, ó, eu queria uma mulher, eu não queria uma estudante. É. Eu falei, mas eu queria ir para a escola. Ele, mas eu tenho que dar para sustentar você e seus filhos, não dá. Uhum. Aí você acreditou. Falou para mim, você faz a escolha, né? Porque eu quero uma mulher. Você quer ser estudante? Eu optei, né, Flávio? Então, bom, você gostava dele, né? Assim, não, eu não foi, né, Flávio? Vou escolher, porque eu ia no meu marido para me chegar cansada, chegava de noite. E ainda tem que fazer o trabalho da casa. E ele saía cedo para o serviço, ele chegava de tarde, eu estava saindo para a escola. Vocês então. Nunca iam se encontrar. Não, né? Ia dar certo, ele ia arrumar, simplesmente ele ia arrumar um filho velho para ele cuidar. Tá certo. Aí eu optei, eu não me arrependo nem um pouquinho. Tenho meus colegas, né? O Guilherme, o doutor Guilherme, advogado, tem a... Seus colegas de quinto ano lá. De quinta série, a gente entrou e saiu, tem a Silmar, que é professora. Tudo 20 anos mais novo que você. Tudo 20 anos mais novo e estão tudo na luta aí. Graças a Deus, estão tudo formados, muitos são donos de supermercado. E uns que não levavam jeito, estão plantando banana, estão cuidando, que plantar banana também... Jeito. Não, porque tem uns que falam... Levava a gente pro estudo, né? Não, fala assim, eu vou que meu pai obriga, mas eu não quero saber. E muitos daí foram pra fábrica, daí falavam, não matei ninguém pra ficar lá fechado naquela prisão. Vou plantar banana, que é livre, né? Uhum. E plantar banana, colher banana é coisa digna, porque todo mundo precisa comer tá de uma banana. Tá trabalhando no ar livre e não tem patrão, né? Não tem patrão. Meu filho mesmo tem 2 que foram pra fábrica, 3. Um saiu, falou assim, eu não matei ninguém pra me fazer ficar lá, mas ficar dentro de uma fábrica, né? Fechado, aí saíram do ser da fábrica e foram plantar da maneira, tá? Plantar banana. Hoje tem um que é mecânico de moto, tem um que é servente de pedreiro. Ô Célia, como é que você vai saber quando tá bom até ele? É, se ele estiver amarelando, né? A plantinha estiver amarelando, eu vou acrescentar umas então gotinhas. Tá longe ainda. É, que tá no fogo baixo, que é a babosa, né? A babosa que vai indicar pra mim que ela tá... A babosa que vai indicar? É, já tá pegando o amarelinho. Ela que tem que ficar amarela. É, ela pegar mais um. Você já botou o óleo de rosa ou não? Tá aqui o óleo de rosa, tá aqui. Mas não botou ainda? Não, tá com a colherzinha aqui pra pôr umas gotinhas de óleo de rosa. E 2 gotinhas de óleo de alecrim dourado. O que é alecrim dourado? É aquele mapa de fazer vassoura. Ah, aquele do campo. É. Posso cheirar? Pra ver se é o que eu tô pensando. Tá no... É o que eu tô pensando. É. Tem até cheiro de própolis de abelha. É. Tem cheiro, mas não é, né? Alecrim dourado eu chamo de vassoura. É, vassoura, né? Capim do mato, vassoura. É. Né? Nós catamos muito aquele dia que a gente foi lá em Piranguçu. É? Nós catamos, é verdade. Catamos. Agora eu lembro, é. É. Vamos ver se vai nascer lá em casa. Eu trouxe e joguei semeei lá a semente. Ah, lá. Vai nascer, lógico. Tudo nasce. Não nasceu ainda? Não. Porque lá em casa é muito seco, né? Tem outra. Mas eu acho que vai nascer, lá, sim. É.
Já tá adorando já. Isso. Ô, Célia, você precisa de um assistente no seu laboratório? Eu preciso de assistente, mas... Você não é muito boa de lembrar onde tá as coisas. Não, hoje eu fui no posto, fui consultar, porque o açúcar tá meio alto. Aí a menina perguntou a idade, eu falei, depois eu fui sentar, falei assim, acho que eu tô deixando eu mais velha, mas eu sentei, tava certo a idade. Agora, até a idade você tá esquecendo. Agora eu apago o fogo e vou colocar... Óleo de rosa. Óleo de rosa, né? Tá. Uma colherzinha de café de óleo de rosa. Umas 20 gotas aí. Deixa eu ver aqui. Ai, que cheiro gostoso. Você já cheirou? Não. A rosa que você me deu. Nossa. Pra você passar na pele, pra você dormir. Que delícia. Ah, que chique, hein? Essa rosa branca diz que é bom pro olho, né? É. Pegar o orvalho e pingar no olho, diz que é um colírio, né? Essa arnica também é bom você pingar no olho. Essa aí, como é que você faz isso aí? Com óleo? Essa aqui é curtiu com óleo de girassol. Girassol. Mas você bota só a folha, né? Só a folha e deixa curtir. Agora isso. Nossa, aqui eu achei tão bom o cheiro disso aí, esse gente. Isso aqui é álcool. Parece cheiro de própolis. Olha, ele é verdinho. Isso aqui é álcool. Isso aqui é pelo menos só meia. Ah, mas tem álcool aí? Não, isso aqui é óleo. É óleo. Não, você falou nossa, álcool. Álcool. Nossa, tô bêbada. Tô bêbada. Não, vou falar, vou ensinar a receita certa, né, Sim? É óleo de girassol, óleo comestível de mercado. Com aquela alecrim do campo, que a gente chama de vassoura. Eu vou tentar botar a foto aqui para as pessoas identificarem as plantas. Aí eu já vou coar ele dentro do... Eu tô sem... O frasquinho. Esse aqui tá lavado, tá? Já coloquei na água quente. Excelente. Vamos torcer para ele não... Não trincar. Não, mas onde está quente? Isso aí trinca quando é dia frio, né? Aí quando ele esfriar, ele vai ficar aquela pomadinha dura. O pessoal põe na geladeira. Isso aí você põe na geladeira porque aí fica duro, né? Então, a pessoa põe na geladeira pra poder usar, pra poder refrescar logo, né? É uma pomadinha. Vamos refrescar a memória? Pra que serve isso aí? Isso aqui é pra infecção, né? Pomada, pra arranhado, pra ralado de bicicleta. Corte no dedo, que a gente faz muito que trabalha, mexe cerca, né? Batida também não. Batida contusão. É isso aqui. Contusão é isso aqui. Esse é alecrim. Esse é alecrim e eu tenho umas raízes ali que é pra isso, que é a raiz de guiné curtido no alfa. Raiz de guiné? É. Ah, é. Raiz de guiné, mas é um guiné do mato. Não é esse guiné que a turma conhece? Não, é um guiné do mato. Mas você comprou ou você. Não, meu marido que cata no mato e faz. Deixa eu ver o cheiro. Esse é forte. Põe de leve, senão você... Ah, mas você pôs no álcool, né? Esse aqui é no álcool. Isso aqui tira o preto, né? Ou que fica a contusão do preto. Hematoma, né? E essa aqui, eu não sei o que... É a colônia. Ah, esse aqui a é a flor o... da colônia. A flor da colônia. É a flor da colônia. Essa aqui tá no álcool. Tá. Posso um cheirar? Esse é bom pra você com bronquite. Você cheira ela. Limpa o nariz. Essa tem cheiro aqui... de colônia mesmo. Eu tenho uma minhas farmacinhas de mato, então esse aqui a gente vai pôr aqui na geladeira para refrescar. Quem sabe daqui um pouquinho ela tá... Ela tá branquinha, né? Tá branquinha. Aí tem uma aqui, que tá até numa vasilha de comprimido de mercado. Isso aí é... Você que fez? É. É a mesma coisa. É a mesma? É a mesma. Ah, posso cheirar? Essa aí tá veinha já. Aí não sinto cheiro, não. Essa tá veinha, mas essa não tem o óleo de rosa. Tem um cheirinho mais lá no fundo. Você fez com banha de porco? Fiz com banha de porco. Nem tem cheiro de banha também, não. Não. E eu não tinha óleo de rosa e eu falei, eu preciso, né? Então, machucou, vem aqui na geladeira, pega esse frasquinho aqui e vamos usar. Mas é aquela feridinha que dá na boca também, assim, pode passar? Pode passar. É porque você falou que é bom pra isso, né? Tem, ó, isso aqui, tem uma que eu fiz com mais é... Aí eu fiz com babosa. Você faz várias receitas, então eu já vi que você varia, né? É, esse aqui eu fiz só com babosa e aquela cânfora e picão. Esse tá com cheiro. Tá. Aí essa cheiro da esse tá com cheiro de cânfora. Então, esse aqui tá com cheiro de cânfora. Esse aqui eu tava com umas pintas pretas bem altas, assim, feia. Eu passei, sumiu, sabe? Essas grandes, tava bem grandona, feia. Grossa, mais grossinha. Daí eu passei. Né? Só que a gente relaxa, passa um pouco, depois... Esquece. Mas eu passei aqui nas finas. Na minha aqui. A sua é bom cebola, você tem, né? Pinta aí? Eu tenho uma pinta na testa de nascença. Passa mas cebola. Ela é bem grossinha, sabe? Ah, mas de nascença você vai querer tirar, filha? Não, mas às vezes, né? Passa cebola. Passa cebola, né? Cebola é bom? Cebola, você corta ela, você faz uma X, uma cruz, passa assim e guarda ela. Outro dia você
corta a cebola, faz uma cruz, passa. Até acabar a cebola. Quando sobrou o restinho, né, daquele pedaço que você não consegue pegar, aí você vai lá, você corta, passa e vai num lugar e joga para trás e vai embora. Não olha para trás. Não olha para poder... E fica com aquilo. Meu ex-marido tinha uma verruga enorme na mão. Ele mexia com banana, encostava no cacho de banana, sangrava. Aí eu fiz pomada, sei que ele passou. Um dia eu perguntei para ele, e a sua verruga? Ele falou, ah, não sei, não vi. Nem viu, sumiu da mão dele. Qual e pomada que era? Ah, com cebola? Não, a cebola. A cebola. A cebola. Ô Célio, vamos aqui para fora para nós terminar o vídeo? Vamos. Eu acho que aqui lá fora tá mais bonito. Que... Você pode até sentar nessa mesa, que agora tá fresquinho aqui, tá até mais fresco, né? Então, quer sentar? Vamos sentar, né? Porque hoje deu ruim mesmo. Não achei minhas coisas, tudo que eu queria, minhas plantas. Não, mas tá bom, você já ensinou um monte de coisa aí pro povo. Eu tenho que fazer mais uns remedinhos, né? Você conhece mais? Eu conheço mais remédio, né? Tem uns que a gente faz na banha de galinha, não na banha de porco. A banha de galinha que eu sei é expectorante, né? Então, mas a gente faz pomada. Faz pomada. Faz pomada da banha, né? Quando não tem banha de porco, a gente pega de galinha e colhe os matinhos, que você sabe que é antibiótico, e faz a pomada. E aquela banha de carneiro, você já usou, não? Carneiro eu mal vejo. Isso que é bom para reumatismo, aquilo, gente. Eu comi uma vez um churrasco de carneiro, mas eu só vi a carne só. Ah. Foi um homem do Piranguçu que fez na casa de um amigo da minha nora e eu fui lá e comi. Não, mas essa é para passar. Eu nunca vi, não tive acesso ainda, né? Uhum. Não é costume usar aqui, porque, né? Porque que nem a vaca é mais fácil, o porco, aqui, né? Aqui não tinha carneiro. A galinha diz que tem que ser uma galinha assim, galinha caipira, criada no milho, né? Tem que ser raiz, né? Não pode pegar assim com remédio, sem, né? Sem remédio, Pra poder tirar uma banha boa e fazer... Faz o remédio, você faz o remédio para tosse com banha, né, no café, expectorante, mas você faz a pomada da banha da galinha também. Aí esse é da minha avó Genoveva que ela fazia, só que eu não me lembro bem, eu sei que ela colocava alho, cebola, a banha de galinha e o resto eu vou ver com a minha tia, porque quando eu precisava eu fazia, mas aí depois eu fui descobrindo que a minha prima, ela é lá do... Ela morava no Paraná, mora no Foz do Iguaçu. Quando ela era jovem, ela foi trabalhar de assistente do grupo, que antigamente o pessoal ia para a tribo, né, de indígena, e ela fazia essas pomadas com palma, com um monte de remédio para cuidar dos índios que estavam cheios de ferida. Sim. Então ela ia para as tribos cuidar, então era um monte de ela coisa. Sabe, ela sabe muita coisa. É, tá com 80 e tantos anos, mas às vezes ainda precisa de alguma coisa, ela fala, né? Uhum. Então que nessas pomadas que eu faço, mesmo um dia ela falou para mim, eu fui na casa dela... Foi 80 e 90, 2000, acho que faz 3 anos que eu fui lá. Aí eu tava, nem ouvi uns remedinhos lá, falei, seu Mauro, mas isso aqui é tal coisa? Falou, é. Aí eu achei uns papel lá, falei, isso aqui é rosa branca? É. Nossa, prima, mas você sabe tudo? Falei, não, é curiosidade, pra que isso? Ah, eu vou fazer um óleo, ah, eu vou fazer uma pomada, né? Daí ela disse que ela fazia também, falei, ah, então a gente tem alguma coisa em comum, né? Uhum. Porque eu nunca tinha visto ela, eu saí daqui pra ir na casa dela. Mandava zap, ela não recebia, porque ela disse que estava com problema no celular. E ela estava com problema na antena da internet, entendeu? Saí 6 horas da manhã aqui, da manhã, cheguei lá 7 horas da manhã. Saí no sábado, 6 horas da manhã, cheguei lá 7 horas da manhã domingo. No domingo. E sem dormir. A gente foi sem dormir. Sem dormir. Parar para comer e... Cheguei lá, que eu falei que vim e você não responde. Eu falei, ah, minha internet, meu celular estragou. Aí eu fui ver, eu falei, não é seu celular, é sua antena. E eu fiquei lá, acho que uns 5 dias, assim, na casa dela, da minha tia, dos meus primos. Mas eu não descobri essas partes. Eu vi uns remédios, mas não deu curiosidade, assim, de... Aprofundar. De aprofundar no assunto. Depois eu vim embora e perguntei pra ela, pra que era tal coisa. Ela falou. Eu falei, aquele vidrinho que você me deu pra cheirar com dor de cabeça. Aquela remédio que você mostrou. E mais, poejo, carquejo, ela tudo faz... No álcool para cheirar para dor de cabeça. Eu também gosto de cheirar as plantas para remédio. Para dor de cabeça. É, para qualquer coisa mesmo, porque eu acho que passa também. Então, e eu usava bombinha. O doutor médico me deu. Que era asma? Aerolim e Clinil. Uhum. Crenil é para asma. 3 vezes por dia ficar ali com aquele trem, falar, não vai prestar. Eu vou ter que parar. Não, aí eu comecei a usar. É leite meu com chá.
né? Eu faço, às vezes, quando eu tomo leite com café, ou leite com chá de canela, com chá de açúcar queimado, leite com chá de hortelã, com chá de erva doce. Aí você bota as ervas que você precisa ali. Não, eu faço chá como se eu fosse tomar o chá e coloco no leite. Como se fosse um café, né? Uhum. E esses remedinhos, eu cheiro, eu tô sentindo o peito meio cheio, eu vou lá, pego meu chazinho, minhas infusão no álcool, eu cheiro uma vez, duas, lentamente, né? Se fazer forte também não vai, né? Tem que saber pegar lentamente, até aquela raiz de guiné lá, às vezes eu ponho longe, vou lá, eu inspiro 3 vezes aquilo lá, depois eu saio. Não tenho mais aquilo no peito de ficar, sabe, igual um gato roncando dentro de mim. Que legal. Eu não sei o que que curou, porque tudo, no começo eu peguei um dia, eu fiquei tão ruim, eu achei que eu ia morrer. Eu peguei eucalipto e coloquei na panela, se ferveu, eu fiquei com a cabeça, uma toalha assim, mas sentindo é bom. O cheiro. Inalação é bom. Mas eu fiz uma vez só com eucalipto, depois aí eu tomei um pouquinho de chá de eucalipto, depois que eu tomei o chá, acabou. Aí eu faço chazinho de, só pra mim, essas infusão, só pra me sentir o cheirinho, mas nem é todo dia que eu uso, o dia que eu lembro que eu vou lá, eu vejo, eu pego, dou uma cheiradinha, tá gostosinho, mas nunca mais, já faz uns 10 anos que eu não uso essa bombinha. Que legal, parabéns. Eu falei, ah, tem que, a gente com tanto mato em casa e vai endividar na farmácia, né? Ô Célia, você falou que tem a vontade de ter um laboratório, você falou para falar, é verdade? Não, eu queria ter o meu laboratório para me mexer com as minhas plantas, aprofundar, né? Ver umas coisinhas lá e postar. Por que você não faz? Não, porque eu, mesma hora que eu tô, é porque eu gosto de fazer meu sabão, eu gosto de fazer crochê. Ah, você tem muitas coisas. E eu gosto de bordar, né? Aí eu gosto, tem dia que eu vou fazer enxerto, né, das minhas plantinhas. Eu tento fazer uns, né? Então, às vezes pega, eu nem vi que pegou. Mas eu vou pra roça plantar milho também, né? É? Ele vai, a gente carpir, depois eu ajudo ele. Ele vai cavando, eu vou plantando e adubando. Depois a gente vai carpir, depois a gente vai quebrar. Ah, vocês fazem isso também? Essa casa aqui, eu fui a servente. Ah. A gente não pagou ninguém pra fazer. A gente pagou pra forrar a casa. Esse forro de plástico, esse forro. A gente pagou o rapaz pra forrar. O resto foi tudo eu. Depois que a gente fez a casa, ele comprou uma betoneira. Uma betoneira. Eu falei assim, você me ama, né? Eu falei assim, muito, né? Aí ele comprou uma betoneira. Não, mas a saúde agradece, né? Porque não, a pessoa... A gente, que... Eu preciso demais, né? Já pensou você fazer um monte de carrinho de concreto e jogar lá no chão do quarto e buscar mais e fazer outra massa? Era você que virava? E eu que virava. E ele, de coitado, de joelho lá no chão, só macetando, porque... Se eu penso a minha parte é difícil, imagina dele ficar ajoelhado. Ah. Né? Tudo serviço é penoso. Aí eu despejava pra ele, ele ia sentando. Era um cômodo por dia. A gente quase morria, mas era legal porque eu sei que cada... E não foi tijolo baiano, foi daquele tijolinho da fornaia. Aquele tijolinho de barro. Então você trabalha e vai embora. A casa subiu isso aqui, num canto, sabe? Você dá vontade de chorar. Falei assim, vamos para o bloco grande, que daí ela chega lá em cima logo, né? Daí não, e ele falou assim, não, vou fazer com tijolinho. E a gente fez no tijolo. Fez uma casinha pequena, daí ele resolveu pôr uma janela melhor para clarear, que a gente já é, né, já não acha as coisas nem tanto claro, né? Perde, não sabe onde que põe, vai um ano para achar, né? Perde tesouro desse tamanho, perde par de sapato. E depois ele cresceu essa parte aqui, cresceu a parte de lá, e resolveu esticar aqui. E não vai parar por aí não, porque diz que ele vai fazer um banheiro lá na garagem pra ele, porque ele mexe com caldo de cana, que ele coa todo dia, ele faz um caldo de cana pra ele. Aham, eu vou lá mostrar, vou pedir pro Chico lá mostrar o engenho. Já filmamos, já? Ele já passei por ali. Então, aí ele mexe, ele encaba um monte de coisa, ele faz, ele tem as coisas dele lá que ele gosta, ele não para quieto, ele tem preguiça de sair pra vir no banheiro aqui. E falei aqui, não dá pra mim no mato, porque tem estrada pra todo lado, né? É. Então ele vai fazer um banheiro lá e tem a construção lá em cima, que é muito gostosinho. Quer mudar pra lá? Aí ele fala que vai, mas lá tá difícil, tem que ser o ano que vem pra pôr energia. Ô Célia, então, e projeto além do laboratório e continuar fazendo seus remédios? Não, eu quero fazer meus remédios, meu sabão, os meus crochês, os meus azeites de mamona, que eu acho que é um dos mais legais de fazer. É o mais divertido, né? Porque o sabão, você põe ele no fogo, ele não, você não fica lá com o sabão o dia inteiro. Você dá uma mexidinha e sai. Você acha divertido fazer óleo de mamona? Eu acho que ele ocupa o seu tempo. Então, seu dia acabou, você não viu. Aí eu acho divertido. É gostoso, porque você fica 3 dias, você faz 3 litros de óleo, né? Porque se você tiver a semente toda pronta, você faz quase que 1 litro por dia. Quase 1 litro por dia. Para fazer 1 litro, precisa de quanto de semente?
Ai, bastante. Eu acho que é uns 30 litros para fazer uns 3 litros, né? 30 litros de semente? É, 10 litros por litro, né? Então, para mim fazer 3 litros, então ele ocupa mais o tempo, então é um passatempo mais. Você tirou para aquilo, então o mais gostoso é fazer o azeite. Tá, então você tá procurando coisa para ocupar o tempo, para não ver o tempo passar. Para não ver o tempo passar, é o azeite, né? E eu, só que ele não me deixa, né? Porque fala assim, vamos plantar milho hoje, vamos com a areia lá em cima, e lá vamos nós, né? Tá bom. Aí a gente vai, né? Você tá com quantos anos hoje, Sérgio? Hoje eu tô com 56. 56. É, eu tô com planos de viajar ainda lá pro Mato Grosso, né? Passear? É. Tô com plano de viajar, né? Mas sair e deixar meu bebê aqui é ruim, né? E ele fala que é longe, mas de avião é pertinho, né? De avião é perto, é. Então, mas eu pretendo, né, continuar. Eu, quando eu era criança, eu gostava muito de fuçar, né? Tinha vontade de ter um laboratório, tenho, mas eu prefiro fazer meus azeites, já vai servir para quem tem laboratório, fazer alguma coisa mais com ele, né? Porque são coisa pura, não tem nada de animal, nem nada, é azeite, né? Então, do jeito não, que a gente pode... de banha tem, né? E a banha de galinha, de porco tem. Não, azeite, não, ah, o azeite, né? O azeite é uma coisa pura, né? Então, é uma coisa assim que a gente pode fazer para vender, mas é uma coisa que se for pensar no dia, não compensa, porque é muito trabalhoso, caro, né? Mas a gente não faz por causa do dinheiro, né? Que se fosse assim, por causa do dinheiro, eu tava por aí catando um monte de nó de pinos, é um monte de coisa para vender, ia ganhar muito, né? Ia ganhar, mas não é como disse. Não, legal. Né? Essas coisas não é... Tem nó aí, né? Quem usa remédio, quem quiser pode buscar. E os azeites eu vou fazendo para as crianças, né? Para quem precisar, tem. Legal. E eu preciso fazer mais, porque tem mais gente que precisa, né? Célia, então obrigado. Daqui a pouco vai estar na internet seu vídeo. Não hoje, mas... Não, mas sem pressa, né? Sem pressa, né? Sem pressa, né? Eu quero legal. É passar meu conhecimento para alguém, porque não é a família que fica com os conhecimentos da gente. Às vezes é alguém que lá não tem... É. Né, que se interessou e falou assim, não, isso cabe no meu... Né, na minha expectativa. E vai fazer, né? Porque da minha família, a minha sogra que fazia. A minha primeira sogra. Depois a mãe dele não ensinou a fazer nada. Coitada, né? Não, a Júlia não ensinou a fazer nada, mas ensinou, né? Aquela paciência dela, o dia que ela tava de boa, né? Então tá é bom. Isso aí. Obrigado, Célia. De nada, Chico. Obrigado, Penha, de ter trazido aqui, viu? De nada, Chico.